Vem magalenha rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem magalenha rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Yeah, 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 yeah. Olá, que tal? Eu dia de hoje apresentaremos a prática de zamba. Lo primeiro que hay que hacer é se agregar outro adaptador de head que está em NAT. Uma vez hecho esto, procedemos a encender nuestro servidor em Debian. Agora nos vamos a la configuração de head. Em DOD vamos a cambiar no extra IP. PIN automático DHCPE, de igual forma que estamos eu DNS. Incendemos e apagamos no extra adaptador de rede. Recordemos que há que fazer isto em o adaptador de rede que agregamos. Comprovaremos se temos conexão à internet. Em este caso, eu entrei a Twitter. Abrimos uma terminal com super usuário. Primeiro comando que insertamos é SOAPT-GET-UPDATE. Esperamos a que se atualizem os paquetes de Debian e passamos ao seguinte comando apt-get-upgrade. Por último, meteremos um comando mais o apt-get-dist-update. Escribimos o nome e nos deve mostrar o Debian. Passamos a escrever o nano get etc. mosts. Em este arquivo que se nos abre, deverá estar escrita a IP de nuestro servidor, tabulador e o nome de nuestro domínio, tabulador server ponto e o nome de nuestro domínio. Escrevemos apt install ntp, damos enter e colocamos lá os o de si. Há que poner um comando apt install sambas client vimbin libpon vimbin libs vimbin libpon krb5 config krb5 guzer.
Pressionamos Enter. Novamente colocamos lá OS o DC, uma vez hecho esto se nos abrirá la configuração de paquetes. Em esta ventana o servidor Samba e herramientas o escogemos la opção ONU. Em la seguinte ventana ou configurando la autenticação de Kerberos, deverá ir ao nome de nuestro domínio em maiúsculas. Com tabulador selecionamos aceptar, em la ventana seguinte, configurar la autenticação de Kerberos. Novamente ponemos nuestro domínio com la diferencia que é S em minúsculas. Tabulador e aceptar novamente, uma ventana similar se nos abrirá, S é o mesmo processo nome de nuestro domínio. Tabulador e aceptar. A hora está iniciando o processo de configuração de Samba, esperemos a que termine. Uma vez finalizado, temos que escrever o seguinte comando: systemctl stop samba addc smbd nmbd vimbim. Utilizaremos o mesmo comando, simplesmente quitamos a palavra stop e ponemos disable. Iremos à la seguinte ruta CD e etc. Samba e daremos um LS. Com o comando mv etc. samba smv.conf espacio etc. samba smb.conferência original ou cambiaremos o nome do arquivo. Damos um ls e a hora se lama, smb.com original. Para o seguinte ponto tendremos que configurar novamente nuestra rede cableada, apagamos o segundo adaptador de rede que agregamos e incendemos o primeiro, que é o que está em rede interna, lo colocamos em manual e escribimos los datos de nuestro servidor, la IP, máscara de rede, puerta de enlace e DNS. Incendemos e apagamos e está novamente configurado no extra head do servidor. Regressamos à la terminal em DOD e daremos um exit. Volvemos a iniciar session como superusuário. Escrevimos o nano etc. em resolve.conf. Solta o bicho!
Ahora tenemos que colocar domain e o nome de nuestro domínio igual, cert e o nome de nuestro domínio. Guardamos com Ctrl I com Ctrl X salimos. Nos ubicamos em samba com o comando OCD e etc. em samba. Damos um ls e luego escribimos o seguinte comando. apt-get remove bin 9. Confirmamos que se há eliminado o bin 9. Escribimos o comando samba tool domain provision use rfc 2307 interactive. Nos aparece realm.dodge, colocamos o nome de nuestro domínio e damos enter. Em domain damos enter. Server role enter. DNS backend enter. DNS forwarder escrevemos 8.8.8.8 e enter. Escrevemos la contrazena de administrador e la confirmamos escrevendo-la novamente. Esto nos cria um usuário administrador para Samba. Como podemos observar, nos aparece em nuestro Hostname, Netios e DNS Domain com los datos de nuestro server. Escribimos o nano smv.conf. Nos abre o arquivo, em o qual solo modificaremos uma pequena coisa, dodge disse o global, nos iremos até o final e colocaremos la seguinte linha, allow DNS updates igual não secure. Guardamos com Ctrl e cerramos com Ctrl X. Com o comando systectool stop smbd nmbd vimbin, detendremos nuestro servicio.
Agora utilizaremos a mesma linha de código, só no que quitamos stop e colocamos disable. Escribimos o comando, sistectuo mais que samba addc. Utilizaremos o mesmo código para as seguintes duas linhas, em la primeira quitamos o mais que colocamos start. Em la segunda quitamos start e colocamos enable. Escribimos, sclean, l localhost, o signo de porcentagem, la l e la u devem ser maiúsculas. Agora escreveremos o host tsrv_ldap_tcp. E o nome de nosso domínio. Escribimos o host tsrv_kerberos_ut. E o nome de nosso domínio. Por último escrevemos o host tdebian.eunombre de nosso domínio. Nos deve demonstrar la IP de nuestro servidor. Escribimos exit e iniciamos sesión com superusuário. Colocamos Nano etc. Network Interfaces. Escribimos los datos que se vêm em pantalla. Se estás trabalhando com VirtualBox, estes são tus datos.
E se trabalhas com Maria estes sem tus dados. É essa importante que los escribamos tal qual se vê em o vídeo com tabulador Y toda la veia. Guardamos o arquivo e lo cerramos, a hora deu lado do servidor cliente, lo que tendremos que hacer é se cambiar la IP estática. Para cambiá-la, temos que ir a panel de control. Redes internet. Centro de redes e recursos compartidos. Ethernet. E propriedades. Nos solicita o nome de usuário e contrazena de nuestro domínio anterior, o CID é o servidor Windows 2019 com o que estuvimos trabalhando. Lo colocamos e escolhemos habilitar protocolo de internet versão 4. Doble clique e clique sobre usar la seguinte direção IP, em este caso eu utilize la IP 121 pero podem utilizar las IPs que estén em o rango que configuraram anteriormente. Damos cerrar, aceptar, aceptar e cerrar. Nos vamos ao explorador de arquivos, em este equipo, clique derecho, propriedades e buscamos o que diga configuração avançada do sistema. Novamente colocamos los dados do administrador de Windows Server 2019. E agora nos vamos a nome do equipo, em grupo de trabalho escrevemos Workgroup. Damos clique em aceitar, nos pedem novamente los dados do servidor Windows 2019. E nos pedirá reiniciar o equipo. A hora se inicia la sesión afuera de qualquer domínio. Uma vez já estando aqui, vamos à la mesma ruta de configuração avançada, nome do equipo. La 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 la
antes comprobamos que lá API é quedado estática como lá configuramos anteriormente. Uma vez hecho esto, colocamos o nome de nuestro domínio que em este caso é sequipo.com. La contrazena deu administrador que colocamos em Debian quando instalamos Samba. Novamente tendremos que reiniciar. Uma vez reiniciado, damos clique em outro usuário. Escrevemos administrador e la contrazena. Esperamos a que cargue. Como podemos ver, estamos dentro de nuestro domínio de Debian. Eso es todo, les agradecemos mucho su atención. Com Jesus Madre, sonho brasileiro muito sabroso.